ano passado, o grupo da Invernada Artística, o grupo juvenil da Invernada, foi escolhido para ir para a China. Essa escolha, como ali na reportagem o Leandro falou, eu quero aproveitar e deixar um abraço para o Leandro, é um grande parceiro do Sucesso no Campo, e em breve nós vamos retomar uma parceria e vocês vão conhecer aqui um quadro bacana que a gente fazia com o Leandro. Nós vamos voltar a fazer esse quadro agora para todo o Brasil conhecer, tá? Então você pode ficar aguardando aí que vocês vão gostar, com certeza. Então, para chegar nesses festivais, se passa-se por escolhas. Então, às vezes, tem lá 140 candidatos, 150, e tem um para ser escolhido. Ano passado foi um ano diferenciado para vocês, porque vocês conseguiram ganhar alguns concursos, porque tinha muito tempo que o CTG não tinha essa conquista, né? Isso, isso. E como é que foi aquele momento de vocês? Porque agora já é a segunda vez, vocês já estão ficando veteranos em sair do país. E ano passado, como é que foi, Duda? O ano passado, como foi a nossa primeira viagem, que a gente foi para fora, foi um choque para todo mundo. Mas foi uma experiência muito boa para todos, eu tenho certeza. E a gente vai levar isso para a nossa vida inteira. Ainda tem uma outra parte também que envolve a meninada, que é aquela questão da responsabilidade de cada um com seus objetos, porque a pilcha é complexa e tem que estar cuidando de tudo. Isso. E como a gente, ano passado foi a nossa primeira vez que a gente foi para fora, cada um tinha a sua responsabilidade, assim como nessa nossa viagem agora também. Cada um cuida das suas coisas e, claro, ajuda assim entre um grupo, todo mundo tem, porque todo mundo se ajuda. Mas a gente não pode deixar de lado a responsabilidade de cada um. Ô, Luiz Gustavo, você, naquela ida para a China, na sua opinião, o que foi mais marcante? Foi marcante o conhecimento de conviver o que as outras culturas vivem todo dia. A gente vê a diferença, como é que é distinguir a nossa cultura, como a gente vive aqui no Brasil, de como outras pessoas vivem lá na China. Que são completamente diferentes, comem coisas completamente diferentes. Bem mais complexo que os livros. Isso. Pelos livros, eles dão só o raso mesmo. E quando você vive, você aprende certo como é que é uma sociedade. Tem que ser. Diferente da sua. E ali também vocês relacionam com, como foi no passado e vai ser também esse ano, com grupos de outros países. Não é, por exemplo, só da China no ano passado, só da Itália nesse ano. Isso, vai ter diversos grupos lá no Festival da Itália. E a gente, dentro desses festivais, a gente não deixa só para vê-los nas apresentações. A gente convive com eles, a gente conversa, a gente troca cultura. É uma diversidade muito grande e a gente leva um conhecimento muito grande. A gente sabe que com alguns grupos não tem a língua para falar ali, mas acaba todo mundo se relacionando, né? Isso, a gente dá um jeito, a gente conversa, faz gesto e é isso. Jovem outros papos, sabe? A comunicação certamente não falta. Bom, e agora no intervalo a gente ainda viu aqui um VT para a campeira. Vamos aproveitar que hoje nós estamos falando da cultura gaúcha e vamos falar aqui, porque a campeira, o rodeio crioulo, ele já é tradicional em Jataí. Me falaram alguma coisa que eu não entendi o que foi? Manter ligado o microfone? Então, Patrícia, já vai ficar com você. Volmir, tá aqui. Nós vamos ter, então, o rodeio crioulo no final do mês. No final do mês. O rodeio é o 25º rodeio, né? Ele acontece do dia 26, agora, ao dia 29 de julho, né? Gente de todo o país. De todo, né? Vai vir gente, nós já estamos com 40 equipes já confirmadas. 40 equipes. Equipes de 5 laçadores, 200 laçadores já confirmados. A premiação também, Jataí, ela costuma ser bem chamativa, né? Esse ano continua trazendo prêmios. É um dos maiores rodeios em premiação que tem no país, né? E automaticamente naquela qualidade dos peões também, né? Os peões, né? É todos piochados, né? E ali ainda tem os acampamentos que as famílias vêm, ficam. É uma interação, né? Tem aqueles que só se encontram nos rodeios. No rodeio, né? É onde o pessoal acha um momento para vir participar do rodeio e
e tá junto com os amigos também, né? Tá participando. Patrícia, você é aquela goiana que também, né, convive de perto com a cultura gaúcha. Sim. E ali na canteira. Há 26 anos, viu, Fabélia? Há 26 anos. Então já tem alguns dias. Acho que sim. Já fui adotada. Já foi adotada. Ótimo. Sim. Isso também já é muito bom, né? E ali na canteira que a gente encontra as famílias todas ali, que a gente vê, às vezes, as meninas que estão laçando, né? Os pais que acompanham aquelas meninas. Eu falo que eu acho ali uma delicadeza, né? Porque sim, você vê aquelas meninas de rosa, meiga e de uma eficiência imensa em cima de um cavalo. Sem dúvida, não pode deixar a mulher de lado. As meninas representam muito bem no laço também. E mesmo... Até esse ano vai ter o laço, uma premiação do laço perfumado, né? Que vai premiar as mulheres que participam do... Então, do ainda evento. Tem uma premiação especial. Vamos lá? Concorrer, Patrícia? Será? Você monta o cavalo e eu vou lá e passo o laço na cabeça do boi. Alguém deixa o boi amarrado para mim. Sim, acho que a dupla vai melhor. Só se for assim para nós fazermos, viu? E vamos ter um baile, né, com os serranos. O baile, né? O baile vai ser dia 28, né? Com os serranos. Vamos fazer a posse da nova diretoria, né? A gente vai ser empossado. É porque o patrão está aqui, né? Já foi eleito, está trabalhando né? Assumiu, mas a posse oficial vai acontecer no dia 28. Antes do baile a gente vai. Em alto nível, feito, né? Porque com a presença dos serranos. Serrano, né? É um grupo também da cultura gaúcha. Um dos melhores conjuntos do Rio Grande do Sul. Quero aproveitar aqui e mandar um abraço para Sônia Bonato. Ela está acompanhando o programa. Se alguém puder dar uma olhadinha no meu celular aí para ver se chegaram mais mensagens aí. A Sônia está acompanhando, né? E hoje não deu para eu estar observando aqui quem é que está mandando recados para nós, as famílias dos meninos acompanhando o programa, né? Então, um abraço para vocês. E o baile dos serranos tem que ser pilchado ou pode ser de traje esporte? Não, como é que vai ser? Social, pilchado, né? Quem tiver o pilcha, né? Vai de pilcha. Vai de pilcha. Mas se tiver um casal goiano que quiser ir de social, pode participar. Social esporte, né? Vai ser bem-vindo lá. Mas a Fabélia, como nos representa muito bem, pode ir pilchada, né, Fabélia? Pode deixar que eu vou de vestir de prenda, tá? Eu estarei lá, assim, a caráter. Tá. Tá vendo, né? A patroa já convocou, agora tem que ir. E vou ir. Então, o evento da campeira começa dia 26. Dia 26. Né? Já começa com os laços. Com os laços, né? Dia 26, 27, dia 28 é a abertura, né? Abertura oficial do rodeio, é o meio-dia. À noite o baile, né? E no domingo... E isso aí que eu ia te questionar. E o domingo? O tradicional costelão, né? Porque aqui, aos domingos, no domingo da campeira, o pessoal vai para almoçar lá na campeira. E também, mais uma vez, a gente lembra, não faz diferença se é gaúcho, mineiro, goiano, baiano, todos. Não importa. As empresas gostam de levar funcionários, de levar clientes, as famílias se reúnem, porque o costelão, né, tem que ter muita gente para conseguir. O costelão já é para reunir a família, né, que para quem não conhece, é muita carne. O costelão é meia banda de boi praticamente, né, e aí é feito no espeto, né, e aí reúne 25, 30 pessoas em volta desse costelão pra, lá, pra, né? É bem tradicional para estar unindo a família mesmo, né? Nós já estamos chegando ao final do nosso programa. Eu quero agradecer a participação de vocês. Patrícia, obrigada pela presença. Volmir, obrigada. Obrigado aí por as notícias, as informações, pode trazer, que a gente está sempre aberto, viu? Estamos aí à disposição para qualquer dúvida, estamos aí. E eu quero aproveitar e deixar um abraço para o Nelson Maggiani, o pai do Volmir, e é um tradicionalista, um produtor que está aí completando 50 anos de cultivo de soja. Tá? Então é um. E ele não é só um agricultor, é um agropecuarista. Porque também tem o confinamento, é cultivo de algodão, cultivo de soja, cultivo de milho, enfim,
é um produtor rural completo, né? Então, Nelson, um abraço para você. Obrigada pelo apoio sempre ao lado do sucesso no campo. Fabélia, só uma licença. Os interessados para as mesas do baile, procurar a secretaria do CTG em horário comercial. Então, ó, já é bom. E bom que compre com antecedência, porque corre o risco de encerrar, porque são limitadas as vendas, né? São limitadas. Então, deixa eu só... Pode concluir aí, A gente está disponibilizando lá 300 mesas lá para o baile do Serrano, de 4 pessoas, um público de 1.200 pessoas. E também esperando. Aquele posicionamento da mesa que quem chega escolhe. Quem chega primeiro escolhe. Boi que chega primeiro bebe água limpa. Limpa. Meninos, vocês viajam amanhã? Sim, amanhã. Boa viagem para vocês. Obrigada. Boa sorte. Obrigado. Na volta, a gente vai fazer aí a chegada de vocês, tá? Espero. E que representem muito bem o nosso país por lá. Um abraço para você. E as notícias você vai acompanhando também no nosso site, que a todo momento a gente está atualizando ali. Estamos de olho em tudo que está acontecendo no Brasil.